pessoal, eu sou a Bianca e hoje eu trouxe o Poco F6 versus o Galaxy S21 FE. A galera tava pedindo por esse comparativo, então vamos lá. Mas o mais legal dos nossos comparativos aqui é porque a gente chega nas conclusões tudo juntos. Então, começando aqui pelo design dos dois, né? Nós temos dois celulares foscos, porém, o Galaxy S21, ele é fosco, só que ele é de vidro. Ele é muito bonito, né? Confesso pra vocês, apesar de ser um design básico, ele é bem bonitão. Nós temos um conjunto de três câmeras aqui. Nessa corzinha branca, ele tá muito bonito. E as laterais, elas são de uma cor diferente da traseira, o que dá uma super sensação de chique. Agora o nosso Poco F6, ele é um celular de plástico, liso, né? A estética já é totalmente diferente e a construção do celular também. Nós temos aqui um conjunto de duas câmeras traseiras apenas no Poco F6 e as laterais da mesma corzinha da traseira. Bom, os dois esteticamente são bem completos, né? Nós temos aqui nos dois o botão Power, que é o botão de ligar e desligar. Aqui é o botãozinho de volume. Na parte de cima, nós temos microfone nos dois, que auxilia em ligações e tudo mais. E a gente tem aqui no Xiaomi uma saída de som, que é esses três pontinhos. E a gente também tem saída de som na parte de cima do S21. Só que é em cima da câmera de selfie a nossa saída de som. Só que aqui no Xiaomi tem um pontinho a mais. Esse aqui é o infravermelho. Bom, talvez você nem saiba para que serve, já tenha um Xiaomi, porque a maioria deles já vem com o infravermelho. Basicamente, a mesma coisa que tem no controle da sua TV, no controle do seu ar-condicionado, ou projetor, ou ventilador, Xbox, sei lá. Todo tipo de controle remoto tem o infravermelho. Eu tenho até o controle aqui do ar do nosso estúdio. E o infravermelho é essa luzinha aqui na parte de cima do nosso controle. Então, é através disso que a gente controla as coisas. Não é só porque o controle remoto veio junto na caixa, não é só por isso. E se eu tenho isso no meu celular, significa que ele pode virar um controle remoto. Infelizmente, os celulares da Samsung não vêm com essa mesma tecnologia. Desse lado de cá, a gente não tem nada nos dois. Na parte de baixo, temos entrada para carregar USB-C nos dois, mais uma saída de som, né? Lembra que a gente já tinha saídas de som aqui em cima? A gente também tem aqui embaixo. E nós temos a gavetinha para a gente colocar os nossos chips nos dois e também mais um microfone. Como vocês viram, a gente tem duas saídas de som nos dois. Significa que a gente tem o áudio estéreo, a melhor qualidade sonora possível e a mesma qualidade sonora que a gente tem nos tops de linha. E ela é tão boa assim porque você nunca vai conseguir tampar os dois, as duas saídas de som, né? Mesmo que você esteja jogando, assistindo, sempre vai sair som por um lado do celular, fazendo assim você ter a melhor qualidade sonora e uma experiência muito melhor em tudo que você for ouvir, né? E como vocês viram, os dois também não têm entrada para fone de ouvido. Isso porque, né, quanto mais top for o celular, vão subindo de nível, já não vem com essa mesma possibilidade. Infelizmente, eles vão tirando mesmo as coisas. Porém, o S21 FE, existe um motivo para ele não vir com entrada para fone de ouvido. O motivo é que ele é totalmente resistente à água, vindo com IP68, a máxima proteção. Então, ele é um celular resistente à água, por isso ele é mais fechado, mais vedadinho. Então, existe um motivo para isso, né? Ele é totalmente resistente, né? Pode tirar foto, gravar vídeo, tudo embaixo d'água que ele não vai estragar. Agora, o Poco F6 não teve essa tecnologia, né? Não tem essa super tecnologia, infelizmente. E as nossas telas, as duas, são incríveis, né? Nós temos a tecnologia de impressão de digital nas nossas duas telas e funciona super bem, com uma fluidez sensacional. E as tecnologias das telas, elas estão muito parecidas, né? A tela do nosso Poco F6 e do nosso S23, do S21, na verdade, elas são AMOLED. As duas telas são a mesma tecnologia, né? A tela AMOLED, inclusive, ela só tem benefícios, porque a gente tem a melhor qualidade de imagem e ainda temos economia de bateria. Mesmo a gente mexendo no nosso celular, nossa bateria vai estar sendo economizada. Isso porque dentro da nossa tela, a gente tem várias luzinhas. Dentro da tela dos dois, é cheio de mini luzinhas pequenininhas. E essas luzinhas, elas são conhecidas como pixels e elas funcionam individualmente. Então, quando uma luzinha acende em um canto da minha tela, a outra luzinha no outro canto pode ficar apagada,
ao mesmo tempo. E as que estão apagadas são as partes da nossa tela na cor preta. Então, se você estiver assistindo filme ou jogando, qualquer parte da sua tela na cor preta vai estar apagado, né? Então, essa tecnologia é muito sensacional. Mas eu sei que não é só isso. A gente também tem que ter telas rápidas e as duas também estão com a mesma taxa de atualização, né? Inclusive, a taxa de atualização é muito importante. Quanto mais alta ela for, mais rápido e mais fluido é o nosso celular. E aqui a gente tem as duas telas com a mesma velocidade. Inclusive, a taxa de atualização de 120 Hz já é considerada uma tela gamer. Então, só alegria, né? Em tela não teve diferença praticamente nenhuma e o tamanho também não é muito diferente. A tela do S21 é de 6.4 polegadas, do Poco F6 é de 6.6. O Poco F6 é um pouquinho maior, mas não é uma diferença muito relevante, não. Mas quando o assunto é game, né? Quando o assunto é processador, aí fica mais sério, porque nós temos aqui um dos celulares mais potentes de 2024 nas nossas mãos, que é o Poco F6. Porém, pra gente continuar esse vídeo, a gente tem que ter uma analisada aí na questão de preço, né? O nosso S21 FE, ele foi lançado já faz um tempo, não é um celular recente. E hoje você encontra ele pra comprar mais ou menos aí por uns R$2.500. Então, mesmo ele sendo lançado faz algum tempo, o preço dele ainda não é aqueles mais baixos, né? Agora, o Poco F6, ele ainda está em fase de lançamento, foi lançado faz pouco tempo. Teve aí umas quedas de preço, né? Teve uma semana que ele chegou a custar R$2.980, se eu não me engano. E a galera que já tá no nosso grupo de ofertas não perdeu e conseguiu pagar na casa dos R$2.000 no Poco F6 no lançamento. Eu vou deixar o link aí dos nossos grupos de oferta, caso você não queira perder nenhuma promoção, não só do Poco F6, mas de muito mais e cupons de desconto. E hoje, o Poco F6, quando eu peguei para gravar esse vídeo, ele está sendo vendido por R$3.090. Mas é aquela coisa, fica subindo e descendo preço. Eu vou deixar o link na descrição, caso você já esteja curioso, né? E já queira saber quanto que ele está custando quando você está assistindo esse vídeo. Pode acontecer dele ter tido uma queda de preço e esteja até um pouco mais barato. Mas vamos lá, né? Eu tô abrindo aqui o Call of Duty, que é um dos jogos mais pesados da Play Store, da Apple Store. Já abri aqui no meu Poco F6 primeiro pra gente jogar. E saca só as configurações que a gente vai jogar, um dos jogos mais pesados. Com tudo no máximo, né? E ainda temos uma opção ultra disponível em taxa de quadros. Então, são configurações máximas. Obviamente que a gente não esperava menos que isso, já que desde os primeiros Poco que a Xiaomi criou, ela sempre elaborou muito processador. Não seria diferente aqui no nosso Poco F6. Então, se você quer um celular para jogos em 2024, saiba que o Poco F6 hoje é vendido por, vai, R$2.900. E ele tem uma potência de processador que nós temos no S24 Ultra, que está custando hoje R$8.000. Ele tem a mesma potência do iPhone 15, entendeu? Então, ele é um custo-benefício mesmo assim. Mesmo não estando menos de R$2.000, ele ainda é o mais potente, comparando até com celulares muito mais caros do que ele. Graças ao seu processador, que é da Qualcomm Snapdragon 8S geração 3, um excelente processador da Qualcomm, um dos mais evoluídos nessa questão de jogos, né? Ele vai se sair super bem através dessa potência que nós temos aqui. E assim, vai rodar tudo, com uma qualidade absurda, com qualidades máximas. Nós já temos aqui uma tela de 120 Hz. Então, óbvio, para jogos, o Poco F6, ele continua sendo e sempre será o maior custo-benefício e não tem conversa. Agora, quando o assunto é S21 jogando, aí é complicado. Por quê? O S21... Ele é um celular potente, ele veio com um processador potente. Só que o processador que a gente tem aqui, ele é conhecido como esquentadinho. É isso aí, você pode ver, não só aqui no nosso canal a gente já fez testes de aquecimento e tudo mais, mas também outras pessoas já fizeram, não sou só eu. O S21, ele tem um problema de superaquecimento. Então, se você precisar atualizar o jogo antes de jogar, você não vai conseguir jogar, porque ele vai esquentar demais. Ah, Bianca, mas eu não me importo que o S21 esquente, pra mim tudo bem. Beleza, você pode até não se importar, mas depois que ele esquenta, ele começa a travar e depois bugar, e daí é só tristeza, é só ladeira abaixo.
baixo. Então, o S21, ele tem um processador que esquenta. E isso já descarta totalmente a possibilidade de jogar nele, mesmo ele tendo uma potência grande. S21 é um celular bom? É. Pra quem quer um celular resistente à água, pra quem quer um celular premium, né? Pra quem quer uma tela boa, umas câmeras legais. Mas pra jogar, ele não vai se sair muito bem. E não só em jogos, tá? O processador dele também esquenta se você precisar atualizar um aplicativo. Vamos sugerir aí, vai, o meu aplicativo do banco, eu preciso atualizar. O S21, se demorar um pouco mais, a internet estiver um pouco mais lenta, ele vai esquentar também atualizando o seu aplicativo. Então, isso já é uma super desvantagem. Mas eu vou abrir aqui o jogo com vocês, para vocês entenderem melhor. O processador que a gente tem aqui é da própria Samsung, tá? Porém, a Samsung já corrigiu, já reparou esse problema, e os novos celulares que ela lançou com processadores da Samsung não são o mesmo do S21, então fica tranquilo, tá? O processador que a gente tem aqui é o Exynos 2100. É um excelente processador na teoria, né? É pra ele rodar todos os jogos também. Só que é aquilo que eu falei pra vocês. Coisa de 10, 15 minutinhos que você tá jogando, ele começa a pegar fogo na sua mão. Então, S21... com certeza descartado para jogos, não vale a pena comprar para jogar. E também, óbvio, ele tem uma potência bem inferior comparando com o F6, né? Eu fiz o teste no AnTuTu Benchmark, não sei se você sabe, mas o AnTuTu Benchmark é um aplicativo que a gente usa para medir a potência dos processadores. Quanto mais alta for a pontuação no AnTuTu, mais potência tem o nosso processador. O S21, ele tá batendo mais ou menos aí uns 750 mil pontos. Sabe quem bate 750 mil pontos? É o Poco X6 da Xiaomi, que custa hoje R$1.600, tá? Só que ele não esquenta. Então, óbvio, S21 em custo-benefício em jogos, zero. Agora o nosso Poco F6 está batendo aí os seus 1.400.000 pontos, 1.380.000. Então é uma pontuação muito alta, mesmo que a gente tenha um celular de R$8.000. Então o Poco F6 compensa para jogos com toda certeza. Porém, a gente também quer tirar foto com câmeras boas. E é aquilo que eu falei para vocês. Se você já quiser comprar o seu celular novo, eu vou deixar o link na descrição para você economizar, só que com garantia e segurança, tá? Eu vou deixar o link do mesmo lugar que eu comprei os meus para vocês. Bom, nós temos um conjunto de câmeras bem elaborado aqui nos dois, mas vamos lá ver as fotos ao invés de só ficar falando aqui. A câmera padrão do S21 ela é de 12 megapixels, do Poco F6 é de 50. Bom, as duas câmeras elas estão boas, eu acredito que os dois estejam mais ou menos no mesmo patamar, né? Pelo menos essa é a minha opinião, já vai comentando aí o que você tá achando. Nós temos lente grande angular mais macro de 13 no S21 e nós temos uma grande angular de 8 no Poco F6. No S21, nós temos mais uma lente, que é uma lente telefoto mais retrato de 8. E a câmera de selfie, ela veio de 20 megapixels no Poco F6 e 32 megapixels no S21 FE. E aí, o que vocês acharam? Eu quero que vocês já deixem o seu comentário aí, porque eu quero saber a sua opinião, preciso saber o que vocês estão achando, né? E como vocês viram, os dois, na questão de fotos e vídeos, eles estão no mesmo patamar. Só que a bateria do Poco F6, óbvio, é maior, né? Ela é de 5.000 mAh, do S21 é de 4.500, então a gente tem aqui praticamente umas 7 horas a mais do que o nosso S21. Bom, como vocês puderam ver, o S21 ele ganha vantagem por ser de vidro e ter proteção contra água. Mas em todo o resto, ele acaba ficando para trás em relação a custo-benefício comparando com o Poco F6, com toda certeza. Mas comenta aí o que vocês acharam, vou deixar os links aí na descrição. Na minha opinião, eu vou de Poco F6 agora em 2024, com toda certeza. Já deixa o like, se inscreve aí para não perder mais nenhum vídeo e até a próxima!